queixas, né? Como eles vêm embaladinhos. Olha, haste, haste, olha aquela bem escura, aquele tom de azul mais claro com duas hastes, essa daqui, olha que linda, que diferente. Então eu vou mostrar para vocês aqui um pouquinho de como está o orquidário. Agora sim, tá tudo organizadinho, chão limpo, porque aqui como é muito úmido, então começa a crescer matinho, aquelas praguinhas que dá mesmo, né? Então a gente limpa toda vez que a gente vai abrir aqui em datas comemorativas, que a gente vai receber vocês, a gente tem que dar uma caprichada, né? É igual quando a gente vai receber visita na casa. A gente não limpa a casa, não lava o banheiro, não lava a louça, limpa o fogão. É a mesma coisa. No dia a dia, na correria, vai ficando. É folhinha suja, caída, haste seca que a gente tem que podar. Então, tudo isso a gente faz a faxina no dia que vai receber visita. Então, casa limpa, é hora de mostrar, né, pessoal? Então, olha só, vou voltar lá no comecinho aqui da porta e mostrar para vocês como tá cheio o nosso orquidário. Olha só, mas tá florido, perfumado. Eu tô com bastante van da espécie aqui da minha coleção florida, então elas são muito perfumadas. Aqui a gente deixa todas as plantas de grande porte, que são as plantas do produtor de Holambra, que a gente tem florida e com haste, tá? Então quem aí não vai poder vir amanhã, uma pena, queria muito aí conhecer bastante gente que me segue aqui no canal, mas não vai faltar oportunidade, né? Mas é só pedir o catálogo de vendas pelo WhatsApp de vendas que a gente envia, tá? Aí você pode escolher a sua planta, os seus cachepôs, seus adubos. Olha que linda, uma mocara, tá com duas hastes, é enorme essa planta, olha o tamanho, olha as raízes. As raízes vão aumentando e eu vou subindo ela, tá lá em cima já. Olha, essa daqui também é da minha coleção, mas olha a cor desse botão. Tá meio nublado aqui, então vou tentar mostrar. Então olha que linda a cor desses botão. Nossa, eu não vejo a hora dela abrir a floração. Eu tenho dessa para venda, tá? Se alguém se interessar e que gosta de vanda, ela é bem roxa, bem escura mesmo, mas tá alta ali, depois
Se alguém se interessar, depois eu mostro a identificação. Então, pessoal, olha só a casa cheia. Muita planta. Agora começou a ficar mais escuro aqui ainda. Queria mostrar para vocês aqui, olha as raízes, que coisa linda. Os botãozão, olha, os dedão. Tem muita coisa bonita aí para vocês. Olha o nosso cipó cheio de wandas, a wanda gigante aí que a gente fez o vídeo. Eu coloquei uma outra na fonte ali, eu vou mostrar também. Olha só como tá cheio o orquidário, muitas plantas aí, muitas variedades de cores, tamanhos, espécies. Pessoal, não sei se eu vou conseguir mostrar, mas tá muito alto. A umidade aqui dentro do orquidário tá 87%. É isso que as raízes ficam enlouquecidas, né? Muita umidade é para puxar a raiz. Olha essa wanda tricolor, mega perfumada, ela tá com 3 hastes. Olha, muito perfumada. Quem for vir aqui amanhã vai poder sentir o cheiro dessa menina aqui de perto. É muito perfumada. Ela tem uma filha que tá aqui embaixo que também tá com 2 hastes. Essa é da minha coleção, não tenho para venda. Mas tenho muitas outras opções aí de wandas, wandáceas, rissonchiles. O orquidário tá repleto de plantas lindas mesmo. Aqui eu tenho uma wanda gigante. Para quem gosta de wanda gigante, está para venda. Ela está com 2 hastes, bem grande. Essa é um rosa rendado, linda. Está com uma muda aqui na base. E olha as raízes, mega enraizada. Então essa daqui está para venda, tá? Quem tiver interesse aí tem que entrar em contato com a gente pelo WhatsApp de vendas para a gente poder calcular o frete dela certinho. Aqui são as plantas da minha coleção, que estavam tudo lá no fundo, olha, as bem grandes, né, que não cabem mais lá no meu orquidário em casa, então eu tenho que trazer pra cá. E essa que eu coloquei na fonte, deixa eu ver se eu consigo pegar ela, olha, consegui pegar ela, focar ela inteira aqui, ela tá com 2 hastes, a flor também é do tamanho da mão, é enorme. Ai, que pena que não tá sol, com bastante claridade do sol, porque ela é tão linda. Deixa eu tentar. Olha a segunda haste, começou a abrir agora. Ainda tem botão se abrindo. Mas olha que curioso, pessoal. O que eu falei no outro vídeo, né, das wandas de flor gigante. A cor dessa tá bem certinha agora, bem acentuada. E essas aqui ainda, ela tá mais clara, olha. E um pouco menor, né? Na hora que terminar de abrir todas mesmo, vai ficar lindo. Olha como dá pra ver a diferença de cor. Pessoal, então é isso. Queria mostrar para vocês aí a gigantona lá em cima. Mostrar como está o nosso orquidário aí para receber vocês. Por falta de variedade, não vai ficar sem comprar uma wanda. Tá ok? Aí se você quiser vir só para passear, conhecer a Fabiana Câmara, pode vir. Tá ok? Pessoal, beijos. Vou deixar vocês aí com essa imagem aqui. Vou colocar uma bem lindinha aqui para vocês verem. Olha só. Beijos, até o próximo vídeo.